Ó, gente, aqui, ó. Vou botar o primeiro tempero. Já cozinhei temperado, como vocês viram, ó. Primeiro. Olha aqui, o que é que eu vou fazer? Aí vocês dizem assim, o feijão de Dona Nil, por que fica todo cremosinho? Olha aqui. O que é que eu vou fazer aqui agora, ó. Ó. Aqui vem a verdura. Tá vendo, meus amores? Aqui, ó. Ó. As verdurinhas aqui. Aí agora, como já tem o primeiro tempero que eu vi aqui agora, eu vou fazer isso aqui, ó. Por cima desse aqui. Aí, gente. Olha, ó. Aqui é outro feijão que eu cozinhei por cima, separado. Tá entendendo? Aqui. Que a panela não ia caber, cozinhei separado. Aí agora, meus amores, ó, aqui o que é que eu vou fazer, ó. Ó, como é que um feijão desse não fica gostoso e saboroso, né, gente? Dá uma com a mãozinha de fada dessa, né? Ó, tá vendo? Ó, ele agora aqui só vai só... já tá grosso, mas vou só ferver. Não dá uma mexidinha, não? Bota aqui. É, bota até uma mexidinha, né? Ó aqui, gente, ó. Ó. Tá grosso aí, ó. Tá vendo? Ó, ó. Olha a tripona da... Olha a sujeitona, ó, gente. Vai pra boca de Marco aí, ó. Pronto. Pode curtir aí, comentar aí, viu? Feijão de Dona Nil aí, ó. Agora pode gravar o cara em cima da casa aí. Olha o cara aí, ó. Olha o rapaz trabalha aí, olha que coisa linda.